Sejam bem-vindas a São Paulo, 15 horas e 40 minutos, horário local. Permaneçam sentadas com seus cintos de segurança revelando até que os avisos de aterramento se apaguem e a aeronave esteja completamente estacionada. Aqueles que pausem conexão e os que se destinam a esta cidade devem desembarcar, apresentando-se ao nosso pessoal de recepção em terra, que está à sua disposição. Lembrem-se dos pertences trazidos a bordo. Desembarque será efetuado pela porta dianteira. Não é permitido fumar, nem utilizar os telefones celulares no trajeto aeronave sala de desembarque. Desejando revelar-se em breve em outros voos da Gol, agradecemos a sua escolha. Obrigada e tenha uma boa tarde. Later, São Paulo, welcome to São Paulo.